Bom dia, meu nome é Ana Carolina, sou estudante de odontologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro e hoje eu vou falar sobre a relação entre fatores oclusais e bruxismo em crianças, uma pesquisa bibliográfica. Antes de tudo, vale ressaltar que, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, OMS, as más oclusões correspondem ao terceiro problema de saúde bucal, ficando atrás apenas da cárie dental e de doenças periodontais. Mas o que é a má oclusão? Antes de falar sobre a má oclusão, temos que entender o que é uma oclusão normal. A oclusão normal trata-se de uma condição bucal em que os dentes permanentes se encontram ordenados e alinhados nos arcos dentários, havendo assim uma harmonia entre as forças estáticas e dinâmicas que atuam sobre esses dentes. Quando uma dessas características foge da normalidade, a gente vai estar diante de uma má oclusão. E essa má oclusão, ela pode ocasionar problemas tanto funcionais quanto estéticos. Além da maloclusão muito presente em crianças, outro problema que é prevalente tanto em crianças quanto adolescentes é o bruxismo. E esse bruxismo, ele trata-se de uma desordem do sistema mastigatório, sendo caracterizado pelo ato de ranger ou apertar os dentes, consequenciando normalmente no desgaste dentário, mas também podendo ocasionar hipertrofia dos músculos mastigatórios, fraturas de restaurações ou até mesmo desenvolvimento de disfunção temporomandibular, DTM. Mas existe uma relação direta entre o bruxismo e a má oclusão? Então, o objetivo desse trabalho é exatamente avaliar e discutir a existência ou não de uma relação entre a má oclusão e o bruxismo em crianças a partir de uma revisão de literatura narrativa. E para isso foi feita uma busca bibliográfica nos bancos de dados PubMed, Cielo e Google Acadêmico, utilizando essas palavras-chave, onde foram selecionados 15 artigos em português e inglês nas suas versões completas e gratuitas, tendo como resultado a constatação que não há evidências científicas que comprovem uma relação direta entre a má oclusão e o bruxismo, uma vez que o bruxismo ele é uma parafunção do sistema estomatognático que pode ocorrer tanto na vigília, ou seja, durante o dia, quanto no sono, e a sua etiologia está associada principalmente a problemas do sistema nervoso central, e normalmente está ligada a fatores cognitivos e comportamentais, como, por exemplo, estresse, ansiedade e até mesmo os traços de personalidade. Além disso, há muitos estudos referentes ao bruxismo, e esses estudos mostram que pessoas que apresentam bruxismo, elas normalmente apresentam também comprometimento na qualidade de vida delas. E esse fato poderia ser atribuído, por exemplo, à maior suscetibilidade desses indivíduos ao estresse e a fatores emocionais, o que corrobora, de fato, a relação existente entre o bruxismo e fatores cognitivos comportamentais. Como consequência desse bruxismo, como falado anteriormente, normalmente ocorre o desgaste dentário. E esse desgaste dentário está mais presente em indivíduos que fazem bruxismo durante a noite, onde há uma contração muscular rítmica com uma força maior do que a natural, o ato de ranger os dentes. Falando sobre desgaste dentário, o desgaste dentário, ele trata-se de uma perda do tecido dentário duro, sem intervenção de micro-organismos, e tem uma etiologia multifatorial. Os estudos mostram que as más oclusões de classe 2 e 3 de Engel parecem não ter uma relação com desgastes dentários em indivíduos que apresentam bruxismo, e que indivíduos com uma oclusão normal que apresentam bruxismo podem possuir até mesmo um desgaste maior nas faces palatinas, dos incisivos superiores e na incisão dos caninos superiores, quando comparado a indivíduos que apresentam bruxismo, mas que têm má oclusão de classe 2, por exemplo. A etiologia das más oclusões também é multifatorial e pode ser congênita, hereditária ou de ordem local e ambiental. A formação
das más oclusões frequentemente está relacionada ao desequilíbrio de forças presentes na cavidade bucal, como falado anteriormente. Além disso, a má oclusão pode provocar transtornos alimentares, além de comprometer a deglutição, a fonação e até mesmo a autoestima dos indivíduos portadores dessa má oclusão, o que faz com que possa acentuar, possa alterar alguns fatores cognitivos comportamentais, acentuando as chances de maiores alterações dentárias em crianças que já apresentam bruxismo. Mas não há uma evidência científica de fato que comprove uma relação direta entre o bruxismo e a má oclusão. Então, o que podemos concluir com isso? A presença de bruxismo não foi determinante para a instalação e desenvolvimento das más oclusões. Os estudos adicionais são extremamente necessários ainda para a melhor compreensão dos fatores locais de origem do bruxismo, isso tem sido bastante estudado. E cabe ao cirurgião dentista, junto a uma equipe multiprofissional, já que estudos mostram que o bruxismo tem uma relação com fatores cognitivos comportamentais, então a atuação, por exemplo, da psicologia seria interessante. Então, cabe a esse cirurgião dentista, junto a essa equipe, traçar estratégias que permitam o tratamento e a prevenção do bruxismo, assim como o tratamento da má oclusão em crianças. Essas são as referências principais que eu utilizei para fazer como base no meu trabalho e eu espero que vocês tenham gostado dessa apresentação. Eu estou aberta a dúvidas e muito obrigada pela oportunidade.